Fechar essa porta aqui. Ok. Fala, pessoal do meu canal. Quem tá falando é a Evelyn Bergamaschi. Tô trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu tô trazendo aqui a trollagem que eu fiz perfeita com meu melhor amigo. Então vamos aqui no WhatsApp. Aqui não. Spoilers. Deixa eu ver onde começou aqui. Peraí, eu vou baixar aqui. Primeiro eu comecei chamando Vinícius. Eu te odeio. Eu falei que eu trollei ele. É uma trollagem mesmo. Eu te adoro. Gente, isso não tem nada a ver. É só coisa de amigo, tá? Aí vai falar, dois estão namorando. Isso nunca na vida. Não vou fazer spoilers. Na verdade, eu não namoro com ele, é só meu melhor amigo. Coisa de melhor amigo. Amei. Que eu tive que usar essas palavras muito fortes pra trollar ele. Então, vamos logo, senão depois você me odeia. Depois desse vídeo, eu não posso andar, não posso pôr o vídeo aqui nem agora, porque ele falou assim, alguém quer ser meu melhor amigo nesse grupo. Tá, aí depois eu não disse isso. Depois disse isso sim, você sempre me enganou, você nunca quis ser meu melhor amigo. Aí depois não disse isso. Você que não me chame pra... Eu não chamo ele pra nada. E só pra saber, eu chamei ele agora mesmo pra gente poder jogar Roblox. E ia falar que eu não chamo ele pra nada. Você disse que me amava. Eu não me lembro disso não, mas... Tá, ele que começou, eu tive que falar... Tive que continuar. Você que não quis ser mais meu melhor amigo, não precisa fazer vídeo. Aí a gente começa naquelas emoções. Eu não amo ele, tá, gente? É só uma brincadeira. É amar, tipo assim... Não como irmão, como mãe, só como amigo mesmo. Amar só como amigo, não tem como amar ele como outro jeito, não. Mas você, não, você estava nesse tempo todo me dizendo que eu tava... Eu falei que ele tava me enganando esse tempo todo, que agora que eu não entendi, agora que eu entendi, aí, a ele, que... Eu te amo, amo, muito, muito mais que você pensa. Aí eu pus 6, ele pôs pensa. Foi uns corações. Você que me odeia, mentiu pra mim, você me traiu com todas... Eu disse que isso aí, você nunca me amou. Aí, a dele. Você me trocou pelo Mosca, gente, pra quem não sabe o que é o Mosca, é o menino da nossa sala lá. Que a tia um dia dando com ele falou que, porque eu não posso citar nomes, fica rodeando na porta toda hora, parecendo uma mosca de padaria. Até hoje, né? Estamos com isso aí. Ele disse que você, o Mosca, a gente disse pro Vinícius no ônibus que eu e o meu primo José Luiz eram os melhores amigos dele, só porque a gente ficou cutucando ele na sala de biblioteca. Aí, pois, você que me traiu com todos, nunca me amou. Amei sim, ainda te amo. Você me trocou. Sim, chorei, não. Só, eu não entendi isso aqui, Ava falando que, porque ela estava brava comigo. A vida toda da nossa amizade de 5, 4 meses, que eu não me lembro direito, gente. Sério, não me lembro que mês que eu conheci o Vinícius. Ele que deve lembrar, mas tudo bem. Você sempre me traiu, nunca, nunca, me escute bem, você nunca amou nossa amizade. Mas você prefere ela ou sei. Isso aqui só coisa de carinho. Eu não. Ela tava com outro, você também. Que entra no meu grupo dos youtubers favoritos. Eu te apresento como minha melhor amiga. Eu nunca... Nem eu sei o que eu escrevo.
Vitor, trocaria você por qualquer melhor amigo que tive nesse ano. Ah, que eu trocaria ele por qualquer outro melhor amigo que eu tive nesse ano. Ele foi um dos meus favoritos. Só que ele mentiu, me traiu e me decepcionou muito. Que você tá louco? Pois não. Por favor, do não aqui de entrar no grupo dos meus. Eu te apresento como minha melhor amiga, pois não quero ser apresentado como nada. Você me decepcionou com essa sua atitude. Coração partido, gente. Coração partido. O que você quer que eu faça? Ah, tô chegando lá no último. Me mande uma foto sua agora. Se não mandar, quer dizer que você não é meu melhor amigo. Meu amigo. Esse tempo todo me iludiu com a sua falsidade. Amizade, falsidade. Para que uma foto? Vai? Você vai me zoar. Não. Aí eu posso ter por no grupo? Pois não, porque eu não quero ir naquele grupo. A foto. Ai, ai, ai. Pois um. Contei 60 segundos. Dois. 60 segundos não. 60, eu contei rapidão. E, gente, aqui está a foto dele. Não vou ver. Pronto. Acorda. É que eu tava trolando o grupo. E de Natal, vácuo, Evelyn. Eu vou pôr aqui pra ele. Isso era. Não vou porque era trollagem. Era só para mim ter TV pela última vez. Eu acho que ele não vai entender muito, sabe por quê? Segundo, eu vou para a escola. Como é que vai ser a última vez que eu vou ver ele? Segundo, daqui um dia. Leandro, você sabe. Eu vou pôr segundo eu for na escola. Vamos pôr aqui por negócio assim, ó. Caramba! Um pouquinho. Ah, tô nem também. Ah. Fala que eu não vou falar com ele em segunda. Eu acho que ele tá meio boiando na maionese, porque, tipo, eu vou ver ele em segunda. Vou pôr. Sua falsidade. Mais uma trollagem pro canal. Por que não? Eu não te troquei. Trocou sim. Gente, lá pra 7 horas eu vou parar com essa trollagem. Mentira. Mentira. Eu juro por tudo. Você me enganou. Gente, eu tô nem aí se não tá certo as palavras. Estou pondo aí, se ele não entender, eu também não entendo o que ele fala, porque tem que entender o que eu falo, né? Vou falar agora por ele que é trollagem. Vinicius. Assim mesmo. Ah, gente, eu não sei. Tanto faz se ele tem canal. E logo, logo, esse canal tá indo pro saco, tá, gente? Aí vocês vão ter que se inscrever no outro canal, que eu vou trocar de celular e não sei.
a senha da minha conta. Aí ferrou. Peraí. É trollagem. Eu te trolei. Eu vou morrer de rir agora. Só vou fazer assim. Vou fazer o que que eu faço aqui. Mandei um tom de cara de emoji rindo. Depois, agora eu te troco mesmo. Chorei aqui, viu? Mentira. Então, gente, foi esse o vídeo. Vocês gostaram, deixa seu like, se inscreve aí no canal. Não, não se inscreve, não. Não vai adiantar você se inscrever no canal agora. Porque eu vou criar outro canal mesmo no meu celular. Que vai adiantar. Tá. O que, que vai adiantar? Não vai adiantar nada se inscrever. Então, ó, vou daqui uns dias, né? Quando eu ganhar meu celular, eu fazer a conta lá, lembrar minha senha, porque eu vou marcar no papelzinho. Aí vocês, eu vou pôr link nesse canal pra vocês poderem ir naquele canal, se inscrever naquele canal, que vai ter todos esses... Não, todos não. Vai começar vídeos novos. Novos. Nossa. Ok? Então, gente, foi esse vídeo. Falou e fui.